Aí pessoal, mais um sisteminha instalado, ó. Franzinho 2000. Ó, as caixinhas de som que o cliente já tinha. Aí, mestre, aqui é tua... Olha lá, Batatinha. Ó. Ó, sisteminha todo instalado. A última caixinha lá no canto, ó. A outra ali, ó. E aqui no meio da loja, as arandelas, ó. Total de 11 arandelas e 5 caixinhas. Tudo. Ó, no corredor. Duas arandelas ali no açougue. Corredor com mais 3 arandelas. E o último corredor aqui, ó. Tudo funcionando. Padrão, som uniforme. Você pode pagar suas compras em dinheiro ou nos cartões de show de bola. crédito e alimentação. Para saber mais, consulte nossos caixas. Show de bola. Olha lá. E o cliente, está satisfeito? Show, show, show. Valeu, valeu. Tamo junto.